Se f de x igual a 2x mais 7, deu a função. E fg de x, ai meu Deus, se f de x... É o fog da vida, é o fog da vida. Se f de x é difícil, né, Marco? Imagina fg de x. É a função composta. Então g de menos 2. Ai meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Gente, vocês têm que entender que quando eu falo fg de x... Você está colocando a função dentro da outra. Exatamente. Onde tem x na função f, você vai botar a função g. Tá? É isso. Tudo bem? Ficou claro aí? Fala comigo. Joga aí. É os fog da vida que você vê determinada. Fog, gof. É isso aí. Manda aí pra gente. A gente trocar essa ideia. Uma fica dentro da outra, perfeito. Vamos lá então. Vou meter bronca aqui, Marcão? Bora. Bora então. Bora. Vamos lá, bota o ferro. Então vamos lá. O que, que você vai fazer? Já pode até ir direto. Antes, você só separa aqui, por favor. Quem é fg de x, galera? Eu gosto de fazer essa questão assim, Marcão. Quanto eu acho que tu também. Eu vou ficar só te olhando. Não, ó. Fg de x. Onde tem g, na função f, né? Aqui tá, ó. Vou botar aqui. Fg de x. Onde tem x, tu coloca o g. É. Igual a 2x ao quadrado mais 5. E você quer g de menos 2. O que, que é fg de x? Onde tem x aqui, tu vai botar o quê? O g. O g. Então vai ficar como? Como ficaria essa brincadeira? Duas vezes g de x mais 7 igual a 2x ao quadrado mais 5. E dependente, né, não, Marcão, de quem é g de x, para achar g de menos 2, o que é que faz? Você vai substituir o ponto ali. Onde tem x, bota o quê? Menos 2. Aí acabou. É só você trabalhar com isso. Ó. Maravilha. Duas vezes g de menos 2 mais 7 é igual a 2 vezes menos 2 ao quadrado mais 5. Ok, ok? Aí, agora tem que prestar atenção ali. Vamos falar. 2 vezes g de menos 2 igual menos 2 ao quadrado vai dar 4. Vou até devagar aqui. Mais 7. Vai dar 2 vezes 4. 2 vezes 4 mais 5. Tá? Aí vai ficar, vou devagarzinho para vocês verem. Dentro de um lado, número do outro. Menos 2 igual... Já desenvolve, 8. 8. Não, já desenvolve, bota aqui, igual... Mais 7, vou até devagarzinho, mais 7, 8, mais 5. Para o cara pegar, a função, a galera sobe, já tava falando, meu Deus, função... Termina aí agora para mim, vai, pô. Faz aí, cara, termina aí para mim, pô. Vai ficar 2 vezes g de menos 2 igual... 8 mais 5. 8 mais 5, 13. 13. Menos 7. Ah, por que menos 7? Porque se 7 está somando, vai para lá. Tia Tedeca deu ar da graça aí no nosso salão. Pô. Vai ficar 2 vezes g de menos 2 igual a 6. Igual a 6. Tá multiplicando. Vai dividindo. 6 sobre 2 dá 3. Pronto, nosso gabarito. Então, g de menos 2 vale 3 gabarito. Marco V da vitória. Marco Vzinho aí. Show de bola, hein?